Reportagem que acaba de chegar, um empresário e influenciador de internet, Rodrigo Borges. Ele ostenta nas redes sociais uma vida perfeita, sempre com muito luxo, ostentação, tá na moda isso. E o brasileiro parece que adora, gente, seguir essas pessoas. Nas publicações ele faz questão de dizer que venceu na vida. Só que essa vida perfeita do Rodrigo sofre uma reviravolta. Isso porque o empresário passou a ser um dos alvos de uma operação deflagrada pela polícia contra um grupo suspeito de lavagem de dinheiro, crime contra a economia popular e estelionato. O Rodrigo não foi preso, mas a justiça acabou bloqueando as moedas que ele tinha, as criptomoedas e as contas bancárias dele. Segundo as investigações, esse dinheiro era levantado por meio de golpes. Como assim? Vamos ver essa história, balança. Exemplo para milhões de seguidores. Típico brasileiro que veio de baixo e mudou a própria história. Rodrigo Borges quer ensinar pessoas a seguirem o caminho dele. 14 milhões de reais em bens. Rodrigo ostenta a vida perfeita. Quem não gostaria de passar o dia em mansões, curtindo viagens, aproveitando o dia em lanchas e carros de luxo, como um Porsche ou uma Lamborghini Huracan, avaliada em nada mais, nada menos do que 3 milhões de reais. Histórias inspiradoras e que enchem os olhos. Pessoas que saíram do nada e conquistaram milhões. Mas afinal, como alcançar esse mesmo feito? Tem muita gente se perguntando isso. Se ele pode, por que eu não posso? Mas antes de dar asas à imaginação, é importante ficar atento aos detalhes. No caso do Rodrigo, ele é investigado por fazer parte de um esquema que prometia lucros muito acima da média de mercado, com investimentos em criptomoedas e empresas. Uma oferta tentadora, mas que na verdade escondia uma grande armadilha. O empresário foi um dos alvos da operação deflagrada pela polícia contra um grupo suspeito de lavagem de dinheiro, crime contra a economia popular e estelionato. Rodrigo não foi preso, mas a justiça bloqueou criptoativos e contas bancárias dele. Dinheiro que, segundo as investigações, era levantado por meio de golpes. A polícia fez buscas na casa de Rodrigo em um condomínio de alto padrão na cidade de Aquirás, região metropolitana de Fortaleza. Organização criminosa que responde por lavagem de dinheiro, responde por crime contra a economia popular e crime de estelionato. Temos a quantidade de 14 milhões apreendido, arrecadado, e no presente momento tivemos 8 automóveis apreendidos de luxo, uma lancha e 25 relógios de valores bastante elevados. O esquema funcionava da seguinte forma. O grupo é suspeito de abrir empresas com operações automatizadas, que prometiam grande retorno financeiro em investimentos com criptomoedas e apostas online. A partir dessas criações de aplicações de internet, prometendo lucros fáceis, né? Eles capitaneavam aí vários clientes, entre aspas, que posteriormente viravam vítimas, com, às vezes com pequeno valor de um, de outro, mas no montante total se torna um valor bem alto para eles concentrarem no seu patrimônio. As investigações avançaram e a polícia descobriu centenas de vítimas em vários estados, inclusive São Paulo. No Ceará, Rodrigo e o bando dele passaram a desfrutar dos lucros com bens de alto valor econômico. E o que parecia apenas uma forma inocente, costumeira de mostrar as novas conquistas, na verdade servia para atrair novas vítimas. Ele pegava os ativos, o patrimônio que eles conseguiam através dessas fraudes e utilizavam-se aí de mecanismos, né, de ferramentas para lavar esse dinheiro, para dar aparência lícita a esses ativos aí, que na verdade eram captados através de golpes e fraudes. Para fugir da fiscalização, o grupo criminoso registrava os bens em nomes de laranjas, pessoas que não tinham ligação com o esquema. Agora, a investigação continua. Rodrigo se defende como pode. Mas fica um alerta para quem procura dicas de investimentos na internet. Se o lucro for muito acima daquele praticado no mercado, desconfie.
Olha, toma cuidado quem você segue na internet, viu? Porque tem muita gente, o brasileiro adora seguir isso. Ah, o cara tá se dando bem, deixa eu me inspirar, deixa eu ver. Cuidado, gente. 99% é truque, é mentira, é fake, é armação. Toma cuidado quem você está seguindo na internet. Não, e quando o sujeito fala assim, olha, você aplica 300 no mês que vem, você pega 400 ou pega 500. Sai fora, porque não tem. É golpe. É isso mesmo. É golpe.